questão com visão e me regressar para minha pápia com Gilmar Pisas, ministro-presidente de Kòrsou, que está seca no seu estúdio. Chisme está back. Nos Pais Television é um canal para a comunidade e é o ordem de trabalhar dor de comunidade. Nos visão está para chegar a um país habitar para gente não preparar. Culto, salud, feliz y con ánimo para seguir trabajando para engrandecer junto y pida barranca aquí con los turtas tima así na tanto. Y nos misión está recobrar nos norma y valor nan. Traer el respeto mutuo y convivencia social y amical. Y construir back nation building. Esta reconoce diversidad. Televidente, bom mini back de Promé Encuentro e bom mini um dia mais no estúdio de Promé Encuentro na nossa ministra presidente, senhor Gilmar Pisas. Conta que vida, ministra. Felizmente, Mavis. Felizmente, não vou televidente, não? Bom, é vida, nossa luz. Sim, sí, conta com o curva. Agora sim, eu vou estar 100%? Não, não está claro ainda. Não, sim, é fácil para o ar, mas no momento, como é acidente, tem um forte que acabou o ovo. Então, é forte, é eclético, é plástico que acabou o ovo aqui, e também a pera. Então, é eclético, não está pensando. Saku e poiena aflo meeting quasi un grip pa yena algo ba bien fo basta come che of della guest nigga che me ne siete de del versiona per andarsi dolo ah no no andarsi dolo sì che non potrà tranquillo sì sì siete sicuro o che di messa malega na è starta con lo meeting baby sti in reality anto che nan eta mi ta si tra pa treccia e parte yes ora che dos ministerio uno è se presidente de un paese così tanto problema maniera ma menzionato durante mi introduction com dois ministérios, a parte de dois ministérios não há aqui, dor com botar este Promé, dois lunes e meio não com botar sentar como ministro presidente, tem gente não com que será conhecido como, tem lugar não com que para botar hora de abertura, tem votador não com que conversar como. Me empresta saca tempo para toda coisa. Bom, esse aí também é meu problema, é que passou um barco a vir e ponto, depois da eleição, de vez tu rende. Che papà cubo tu vieni che man fotta dona foral tinta sarabe tinta dona manda voice na yuba rete social tingu uta papiano che conosce me come non conosce na mes o da bisu mi sa passa kana na cas tu sei na anto e pida e ekle to strobana mi un tiki con vai bin tu dos bana mi ti e cabinet mails vai agas anku ta dona mu man per eta hopi eta hopi so ma o kun mane app mes tu vieni che papà cubo mi app mi non può contestare tu o mi comincia a contestare un o mi mandi a yuba bisu tal eu vou ler para beber, eu vou ler bem, que man, am last que me tem 2000 de chap, simple happy, que man, então eu quero mané, ei, câmbio para câmbio, da câmbio para câmbio, me tem um responsabilidade, me nota mesmo de parlamento, nas de qual botei roupa mas tanto tempo, agora que me tá ministro, então me tem 2 ministérios, então talvez me que pedi cooperação, que man, não como não que atender, porque não há chance de settle down, o que é a situação interna, então não está Habib, por você 4 anos tinha, tu me tá querendo, me tá confiar, que não se chegue 4 anos, que bem, não rancho para que problema, me que solucionaram, ou da gama começou a solucionar, só em totalidade, e sempre começou a ter, só em individual. Seguro. Conta bem ainda com a situação de COVID, de lastre, de lanta cabeça, não se repara com a cifra de contágio, está bajando consideravelmente, lástima, não se perde um par de vida, então, esse aí, naturalmente, está pondo no stresso, mas conta bem ainda com a situação, no momento, não há aqui, e o bem mestre, de mais medida para nós controlar? Bom, o qual com a passa 3 semanas, tá? É que nós vimos que nós estamos propondo medida, né? Põe medida, né? Então nós estamos analisando o trabalho. Agora que nós estamos dentro é de 3 semanas seguinte, então esse aí nós trabalhamos a CL com os stakeholders, né? Se for para ti, não vai avisar, e se for sendo banho, porque nós não chega. Então é medo, tá? Bom, é variante, tá multiplicado, mas liê. Então esse aí tá, é feliz, mas é uma capacidade de nós hospital, aunque tudo aqui é problema com o seu, só sei que pois, é capacidade do nosso hospital mesmo, tá pondo tique-tique, ele anda vindo, que man, é trado no CMC, tá trando que Dubai é boa de circunstância na abnormal. Tá pensei, não se trata que Dubai é para cuidar, não, mas está sendo que nós não há ajudança de capacidade, mas ainda tem um par de luna para trás. Então, é comportação de pueblo, também tá, tique-tique, por seguro, tá virando melhor,
somos como un baby, nos no hacía el país. Eso no se tiene en cuenta que parte económico también tiene que entrar en alto. Nós temos que sim, a Bíblia com o COVID, mas hoje eu vou dar uma primícia, nesse sentido que nós temos sessões com o Crisis Team, para fora de área de trabalho, se tiver um lugar tudo bem, não se começa a acabar, então aí dentro de uma proposição da como também Bíblia com o COVID. Então, nós temos que começar a plan, muito que em um, dois para três luna, nós não temos full at work, então em ano, muito que nós temos que ter um problema para começar o COVID não também, então nós temos que ir Bíblia com ele. Yes. Lo prologa la ley de estado de emergencia. Sí, a prologar el caba, ahora también se me dio el parlamento, hoy, pues, de en 2024 el parlamento también tiene su aprobación. Entonces, no hay problema, lo va a tener otras preguntas, sí, pero me tiene para mí contestar. Pues, sombra, más allá, no saben, la ley de emergencia aquí no es seguro, como MFK. Entonces, para contra, ¿sabes? No se dice, tiene otra ley más. Corporarse, uso de GSI, me sirve con una ley en CREP aquí, pero hay que tener aquí, me está diciendo, no cambia otro, es que no se usa el rato. Entonces, es prologación de tomar lugar ahora en el parlamento. Sim, pouco a pouco nós estamos chegando a 100 mil pessoas que vão vacinar. Nós seguimos recomendar o povo para fazer isso aqui? Bom, a vacina a demonstrar que está funcionando, se não só é o qual nós saca para Simão, caminha ou para o povo para o povo nosso sino. Até que agora aqui está em 107 anos, se não tem lá, com a World of Conomen, em 107 anos, e 4 só. Of 4, dava tá full vacuna. Tu só não dava tá vacuna, afta ti um vacuna, of a sossego de período, que lá se sum, pela se sum 2, ela é com de momento, que ela demonstra que tá funcionando, então, para nós, que para o governo, esse aí tá no qual não se sigue, então, o Boa Internacional também, mas o pergunta, tá tem competência de Fórmula 1 na Hulanda, de onde tá lata. Então, no momento que a minha CMD, qual é nada bingo só? É qual preocupamos, Tigi? Ou como a seguir a semisgação está aí, não está botando vacuna só da de marca dentro. Então, está algo que o Botingo começa a pensar, também sendo isso, é vida novo. Com o Covid, tem sem nada que o Botingo começa a pensar, então, desgraçou e está, possivelmente, para nós, para cuidar, para ser, se a me vacunar. A me vacunar, se me passa vírus, para eu poder roupa mal. Então, a me vacunar, aí, e sintoma está mais leve. Então, você sabe como não está aí, porque sintoma está mais leve que o time já tem, não está sentindo sintoma mês. Então, esse é perigo de dois grupos, né, do para o outro. Isso, então, nós precisamos, naturalmente, realizar isso aí, para nós, por assim, tomar a decisão correta. Mas, para essa, é dia, né, que é o motivo para que me invitava para nós, papia, de a próxima lei de consenso com a colega e para nós, cabeça. Din campanha, ba campanha, posso naturalmente minuta para ter hope atenção para durante a campanha. Ba campanha com coco não me servini at all? Não, nunca me disse. Nunca me disse. Lo qual com nossa campanha, tá praticamente trato através de ayanan e capacidade para não manejar, digo bem no sinta, anto e não transparência e é problema na que nós temos como nós solucionar. Então, essa é a nossa campanha. Que bem, cojo também está em minoria. Cojo está no momento que nós encontramos algo que deve ser que nós está renegociar cojo. Então, para mim, que era para e não, me avisava que nós renegociar. Havia roupa e câmbio. Lamentavelmente, nós não podemos ilustrar e cambia no momento aqui de como a sua lei não está público ainda. Não. Então, no momento que o ministro da lei não está público, não se pode mencionar e cambia. Yes. Então, o que que passa? No momento que aqui está, a ordem do dia, me pensava, vou me sumar a senhora Albertina, Jenny. Tem caso aqui, tá? Então, já ela inicia com o time para nos ilustrar séries com e corre da batata e com e corre via bode nos mandato. Sim. Então, é lamentável tá que no momento que ele toma nota que está baiando um direção que ei, nada bem que fama não quer bagatelizar a coisa, que mais fama nesse sentido que tu ainda quer, lá se uma comunidade tem um programa radial, já sabe, que a minha senhora disse que quises por trás. Me pode dar um exemplo de Kòrsou por trás. Kòrsou por trás está no momento que, como líder político de par, de caso que não se pode permanentar, se eu já reclamar, está em campanha, permitir tudo isso, no momento que ele chama passa para a casa. Tem certo um Kòrsou por trás. Tem nos casos, me está aceitar que
de casa aqui, não se precisa de nome, senhor Charles Cooper, tem seu pensamento para contar deal com o governo holandês, esse está tendo acaba, nós nota aqui teve TVG, porque nós temos um manejo como partido. Uhum. Manejo como partido está bota livre para se expressionar, se você vem com o plano B, bota livre, então o plano B é o auto discutir em verdade, se nós podemos ver, não olvidar. Se você vem com o partido, que você pensa que nós temos alternativa para evitar que nós temos apoio zero, pode mais. Então, esse é o seu diretiva. E a mim, como líder político de MFK, MFK de caso aqui, nenhum dia não é expressar é parte de nossa barco firmeza. Na minha precisa acabo de contar, é que dá para ganhar sua casa. Só, me deixa sentar aqui, não? Começando com o movimento da terra, da Baicaba. Digo, nós como MFK, estamos tendo não tem nem que intercâmbio não pisar com político na holandês. Sim. Nós vamos ver bem ainda, mas está contra o Hulanda, mas também para pedir político na holandês é maneira que nós expressar de nós. Sim, sempre nós expressar contra o partido MFK. Yes. E tu és na que vai ter discussão não severo. Também é meio severo, ainda passa não, mas discussão não rompe pisar. Nós vamos ver que tem o senhor Scott, que tem seu caso não contra corte com maioria da holandês. Sim. Ok. Nós abai plataforma internacional. Nós as tudo o quadro que está nos alcance para pisar, mas não pode haver dia que apaga a eleição, dia que nós assinamos, que nós apaga a eleição, nós as tudo o quadro nos alcance. Afinal, o que passa? Nós não ganhamos nenhum de caso aí. Nenhum. Que men, se você põe o bobo, se você shield, com a espada, mas antes não é, mas você pisa, aí tem aqui, bom, a espada, ou você com a espada, anda tirado. Sim. Quando tirava com esse, é algo que tinha um bala aí, quando tirava o chibão. Que me encontra a palavra, porque um saco de bandeira branco, só esse negócio passou, se não decidir, quando anda baixava o bão, não anda baixava o bão. Sim. Bom, não por cara, não. Mundialmente, o Hulanda está um dos que não reconhece para sua maneira de profilar. Que me encontra, não anda, não anda, isso está a aportar com mais tanto milhares do mundo. Que me opa chega na show ni, se você não tem uma entrada na show ni, você vai atender com Hulanda, duvida, então entrada como você vem. Que me esse é outra plataforma, não vai ter de jeito. Pelo momento aqui, me tocou na mesa, pelo não se diga com respeito, então me tem mais de cambia de opinião. Que me não duvida esse tempo, não se vai dizer, me sabe o que passa, é a situação de senhor Silvânia, com senhor Trump. Sim, que me tem mais de ter minha opinião. Respeitar minha opinião, não se pode ter um palavrão, não se pode desviar para o palavrão no momento que eu tenho dados, não, como eu não tenho problema um pouco. Então, esse é o que eu quero fazer com o que eu não tenho nenhuma informação, insight, é tempo que eu preciso pedir, não tenho nenhuma informação para eu me saber de que eu passo de um dia para trás. Aí. Yes. Então, para trás, aí, cada vez que eu tiro um, eu dou dois, depois eu saio um mais, levantava, volto a dar, então, Antecipando tudo o que por passa, para sombrar já bastante experiência acaba, uma coisa está segura também, que se você pensar tá na mesa nossa papia, vai sacar a bandeira branca, comporta possível que o senhor Javier Silvânia tá vai dentro do país, caminha para a cabeça a bandeira branca, então vai bochornar e brongosar. É político na holandês, como está sentado na mesa com ele. Está bom de bom comando, ela vai dar uma entrevista e bom, você... e papi, eu prometo Nós como político, não, se você paga tendo bom, através de anos, não, nós tudo que está político que vai dar uma entrevista na Hulanda, a faia. Sim, tudo para barco. É especialmente. Um exemplo da minha estátua, no qual o senhor Renata vai e a visa durante nós pensa que papel que porque tem tocando de denca visitei então que man o que que o senhor Silvânia o qual correu bem não sabe
Tapo da ting e mandato di e instruction ku de después que nos haya ratna advis su consejo nos adapta. Pa mi la nos pa inan pro mi kunen pa nos bai e e grip. Mi tu ende ku carbon uno nos un coalition. Dos, mi tu ende ku ta custa la gente pasa de cos especial. Me yuna matrai ku dan full layer. Simte bisana na chiki. Ki komi ki lusana. Mi tin yo amo mansgani. Ta ko iba baiske de sun chiki ta ba feseu. Tu mari ka ba no feseu. Mabi se umbia. Ba fe baise so bodala ba wo ki bota kota tu bukupa. Desu es malu bida ma bai soin o ma habi wo mi re. Ela mo sami su unya kita. Ben le dala ba unya kita. Ba se mas kene. Vai ser mama. Que como que ele sabe? Mas sabe, não? Eu bom que atende tudo com a minha, tu atende com o. Que men, vai ser mama do aco bom sanda de. E mama lá do senhor do meu dois milhões. Mas você. Então, não, que como que ele sabe? Que como que ele sabe? Hope bia nós pode um pensamento, permite um experiência com uma passada em caba. Então, experiência no momento como está ilustrado. Portabo não está mirele ainda. Então lá o passado em então de caso de senhor Silvânia que tu ende que no momento que tu tem informação nós me se participar Hulanda promete como de uma entrevista então é nota político que mas é ele quando anda considerado como forte aí está sim em sulés tem futuro bota bem ainda senhor Silvânia de problema mais o que quando bota é falta não bota bem mais esse é o meu caso sabe que quando bota é falta nós tomamos decisão Jackson de mesmo não bota bem se metido diferente ponto para ter luma belo com knobs para nós não surpreender outro já webs já me disse tem aqui em sujo com nossa team ele qual nos a palavra aí ele não trabalha mais só hoje mais melhor quando visto do meeting o acmen na local lo qual mal olvidata que de dia tá habi promé no lana com a mim que vem oi com a malanta com muito bem bel já se os vana do no de que chonga sim te se passa de hoje de bem escu sua só te bisa minha word on anchor nam veras a o é que le lana nos para na rat que cabe é problema é problema tá que não se tem quando com nada meta político como nos ministro de finanças bini bisa instrução que nós também, nós também para nós cá estamos na pista, então nós desejar para tudo o qual está a coco, que man, é wet on the web, é nota para ver isso aqui, é memória para tu leste, é nada a pôr. E nós cá estamos na pista, vou incluir integralmente para baixar a fachada, e nota para ver isso aqui, nós temos direito aí, se nós aqui da para riba, com base em crepe no way se hengen. Até no momento que você ingrepa na UES e ganha, você vai mandar back. Você está com a sua vida mesmo. O que que passa? Não há um cenário político. Então, e não estou aqui. Não é político. Não se pode pensar as práticas, mas o que que faz? É danho. É danho, tá? Copiando o lanês a forma? Não a forma? Não. Não está pintando para a forma? Não. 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 Então, o que que tem problema? Tem chance de botar a eleição back. Sim. Não tem opção. Eu opção. Então, ora com oposição, aí é comida com o senhor Silvânia a pôr aí uma mesa eita e eu monto com nós. De como posso falar, hey, vou estar ponendo um pressão enorme, esse aí também se bolo. Então, nós temos direito de pensar que, ato, ei, tem aqui, nós não quer correr, tem direito aí, é possível, porque o que eu botasse com o aí? Fondo da para, então pagar isso é bem. Pero agora, senhor Pisas, assim, então, tem que ler o papel. Mientras que eu explicar-me que está fora de pensamento e de senhor Silvânia, ela raia que está necessário toque para visar algo na Hulanda. Não, em princípio, necessário, mas não vai rex, necessário, não vai para pagar. Não, não há instrução. E mas não vai rex, necessário, não vai rex, necessário, não vai bandeira branca sacar e não vai ser visar nada. Outro conselheiro rondô de MFK, ou de governo, que também está aconselhando o ministro,
Bom, que tem de verdade, mas, mentre está me conhecendo, não, que tem de verdade que, por exemplo, está aí a instrução de caso aqui de senhor Rachel Marta como para atender na Hulanda? Não, o que eu sabia, o senhor Rachel Marta foi sempre tá ligado com o Nacional e a MFK. Sim. Se dá seguro. De é parte Promé, que nós fomos governo, o senhor Rachel Marta está muito importante de Duna, que é segundo nós, dois partidos. Né? Depois que nós assentamos, nós temos conversação para marcha minimal para o que trata e direção que nós queremos. Então, como vai bem, já, nós assumimos a responsabilidade, então, outra vez, nós temos responsabilidade, nós temos experiência necessária, então, nós queremos, nós confiamos, com o qual, não passado, nós temos começo, se ninguém é um conselheiro mais, que eu só prefiro não mencionar o nome aqui, mas não saco, não tem capacidade. Senhor Trump da ONU? Sim, não tem capacidade. Senhor Trump da ONU, você tem injetando contato. Como saco, nem para você tem injetando contato. Quando eu vou analisar, seguir vai, vou te pensar, não sei, é suficiente para vai. Por exemplo, no caso do senhor Silvânia, está falando também, está profilando o golpe bom, no sentido que já acaba aqui para recorde, esse é muito legal, ele já acaba aqui para recorde, de entrada cobrada de Hulanda. Que mesmo de compras, uma estratégia que dentro. E tem time que está consistindo de conselheiros de lugar de mais alto que nós temos, riba nos países, para não pagar um SOB. Sim, SOB, sim. E tem diferente de minha maneira BAP. Que me dá um que está consultando. Não sei se dá no seu papel. O senhor Caril Monte dá-me como consultor. Sim, tinha um senhor Delano. O senhor Delano está botando de um Promé, de gabinete Promé. Eu não conheci ela, mas entendi que a minha está bom na tua obra. Só me dá bom no conselho. Que não se não me agarra na partida política, não se me agarra no país. Ok, mas lá nos vini back na idade com a ser assim. Então, esse é a minha questão. Misa com o senhor Javier Silvânia, um ano que lei de projetil. Na minha medicina, essa é a minha palavra. Não, para assim ele possa um bom papel de Reichsministerat, tá com o conselho de outro gênero, senhor Silvânia, vai dar uma entrevista, ou isso aqui um dia mais, tá para um mês eixo, para sair de publicidade, ele vai ser entrevista. Mas tem um motivo, se você não vai sim, tá para louco. Qual é o motivo que ela dá uma entrevista? Em princípio, me deu missão, me deu lá que é para ele. Mas ela dá uma entrevista na Kòrsou um mês, se que a mim mês, mas invitei mais o PBA, e não tá bem, que me não pode imaginar um dia para o meu ex-ministro está dando uma entrevista contra a Hulanda na Hulanda. Bom, o senhor Silvânia, o qual sim, eu pensava estar assim, que tinha um caráter, um superensimento disso aqui. Então, é pedir ele como um político, botando o áquio, botando nuance. Esse é aspecto, talvez me pensava, é fulano dele, para mim, é importante, mas a boa que ela passa bem, a boa que nós seguimos, uma guia, é aspecto político. Mas a boa, fez a nossa cinta, nós não temos a chance de sinta com outro, por exemplo, a carreira todo dia está. Não se para para tu jamais, a começar apenas luna passada, que é como MFK. Então, e nada, nós estamos dando guia, senhor Silvânia tal, senhor Silvânia tal, senhor Cupa, do nome também guia de tal. Nós estamos dando senhor Yanga, que também está relativamente novo de aspecto de governação, que é assim, não está sendo, senhor Silvânia, nós não há chance, nós não estamos políticos. Que, man, maneta pensa assim, você sabe me dar um bom exemplo, é também coisa, mas também isso aí não é coisa. Sim, mas a mim também isso é coisa, mas conta isso, a mim também carga de responsabilidade também. Sim, não, assim, não, como tu dá um exemplo, não vai buscar gente que é bem. Não me sabe, não, mas vou comparar-me com o bom, me diz, ok, me vou aceitar, vou comparar-me, sim, com o bom, não. Então, dentro aqui, é coisa que eu faço hoje, nós estamos internamente, nós estamos assim que eu vou, então, senhor Silvânia, completamente diferente. Pero, me deu pensar você, que está tendo. Também com a coisa de palhaço que está sendo social media. Eu sei, não sei dizer. Ok, basta que tenha esse bom de controle, mas eu estou confiável. Ok, agora, ela há esse danho de reis ministerato, se não dado momento, ministro não exigir que eu tenha que chamar, senão a reunião não está seguindo.
No, no, la tal persona es igual. No, me puedo imaginar, me puedo imaginar, de nan propio país, ando ahora en nanta para que un seguranza divo, que hey, es yo aquí en nada visa, tal lo que abo visa, es ahí, no se sigue con él. Ahora, abo allá, ma señor, con ops, pa, y qué va a decir? No, no se va a hacer un club video web, sabe que no es para video web. Sí, pero va a ser a volver a mí durante el reunión. No, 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 ya me ha dicho, se pone ver que me olvidar. No se va a hacer video web, no se va a tener aquí, a base de tal, tal, tal punto, no se llega a tal decisión. A mí me se ha llamado, pero cabe y me olvidar. Que me han, ese asociado que me han pabo no va a sorprender, entonces es un punto de botar. Aspac es aspac, entonces aquí como también hace para corregir lo cual pasa. Digo, ok, me también deal con miembro de mi gabinete, donde me get back nabo. Y hoy no sé cómo está internamente, y hoy no sé que no está bien buscar una solución para atender. Entonces hoy no abay el ministro, me digo, me está dando a señor Silvania instrucciones necesarias para atender, y no es el ministro, y hoy no se abay. I'm going to ask you to consider it. No se queda para algunos puntos. Pero no se queda para con nuestra... Mientras, no, no se queda para. 12 de julio, sí, sí. Día 22 de julio, estaba teniendo más ya rueda de prensa, abogó sí, con nosotros, sí. No se va de acuerdo para el trayecto de todo, es un arde gevent, no son un gabala. Sí. Nos estaba teniendo la impresión que ya acaba teniendo un acuerdo para el trayecto continuar. Mientras que nos no haya nos rato van advies. Pero nós estamos a ter um conselho de rato van advies tempo de senhor Renat Caba. Sim, na câmera, se me sabe, pero nós temos um conselho, mi no que empieza con Ratvan Advisa de mala fe, pero en dado momento Ratvan Advisa ha dado un consejo acaba en el gabinete de Rojanat, junto con el consejo ese abay el gobierno de Hulanda, nan a mandele para Ratvan State también estaba de acuerdo con cierta cosa con Ratvan Advisa de Kòrsou y otro isla también, estaba también como objeción, y tú eres aquí en award tratar. Anto den e besluit leis mesi rat reisminister rat de bisa no tapa ta ting ingrijpende veranderingen den interior sunto aki anto tu rende tapa ta body e impression ku okay nos tur a hanya otro te asa ku Hulanda abisa okay agora que de laser cambio na nos asi tu reparti ingrijpende na nos pasa na via di rat van state un bia mas pa wa ku turkos no de verdad es de verdad okay pienso de verdad explica yes, é pide só desse sentido que o Hulanda tá ninga demanda tudo o qual a trece é caminho na ei, back na passada, que manda solamente é tudo sem de safety. Então, hoje que nós saímos, nós gratamos visto no Lubidá, nós saímos sustém de parlamento, caminho no parlamento na final da Bissabo, assim, lo qual, na boa discreção da bom, basta, pode ter em conta que nossa autonomia. Sim. Então, no momento que o Rato Van Advisa vini... Sim, que é ponto no artigo 6, com 25. Com 25, yes. Sim. Com a BND é dois pontos na EI. Bom, nós que todos. Então, o Rato Van Advisa, ok, se você não quer ser, deve ser, porque todos 6 com 25, sim. Então, D4 EI é instrução abaixo. O único falho da batata que me não apone na altura, só o mais seja webs. Pero mi nota para estar con Javier, lo voy a dar una entrevista. Y ahí está en todo el caso. Si no, no está en la discusión. Porque, man, vos tengo una teja así como vos país para aclarar si resulta que tengo que seguir con el trayecto, a lo menos para demostrar que tú vas a renegociar lo cual tienes. Sí, pero ahora sí, me empresto a comprender si el daño que... No está para catalizar el daño que el señor... No, a mí no va a catalizar, seguro. El señor Silvania hace. Hay dos entrevistas. No, no, a mí no va a catalizar. No, vos acaba impresión que el holandés político, holandés europeo, tiene para el partido MFK. Sí. Un cosa sin aquí, te vuelve a hacer el partido inconfiable. No, para seguir para negociar con él. Y mientras la ganó, es bueno que era que Hulanda ahora que todo
que se tari para su ruda, para sombra e não sabe que direção é coisa que te vai? Para sombra e não sabe se é para confiar. É timar. É timar. É governo, se ou não? Eu também sabe que não é timar. É timar que tem seu pensamento. Mas eu tenho que ter em conta assim, que o nosso país, por timar de desviar, simplesmente, para ter um piso, outra coisa, que me ensinam que os ganhos, para ser um menor, para ser um muita pessoa que não é, que não tem mais de estar a opção que vive, mas nem da missa, para o que não trata, ou é que não se segue deal com o outro. Ou é que me dá mais ciência, entretanto, ou é que me dá mais deal com o Bostan, me dá exigir tempo, se me não há tempo, se então está todo o problema, me não está tendo. Me interessado, me não há tempo, é necessário, então hold it up. É sei também, mas se volta. Que me dá nesse sentido que tu é coisa, me dá mais de um peixão, então você quer que eu te preto? Tu coisa não me sabe do futebol, mas não tem papel for, pero não me dá papel, é carta que comecei a bairro que não estou a firmar ontem. Você pode dizer, não sei carta, vai bem assim, você não se testar, mas não quer. Não, eu tenho que solamente texto. Até o senhor Albertina vai testigo isso. É tesouro da minha firma, para o que eu trato com ele. Que, mano, dá um momento, então que passa, é, já ganho. Anders kwam de hindi que dat zei. Als we met de kwart benen de passen aan, kon een en de na meeste kwarto. Kan ik ook binnen kuchu, die nooit heeft toen kuchu. Het is helemaal niet fout. Maar toen kuchu nog gaan, toen kuchu nog gaan, dat is een pega. Que ben de verdad was sentimo pressionado. Het is de asa, ora com babai de aquero, dia 22, asa, ora com os andré pra velto, um gabala, was sentimo toch pressionado. Não, esse não dá pra promê, esse não dá pra promê. Esse não dá pra promê, mas sentimo toch pressionado, como tinha todo mundo decidido empurrar. Yes. Ora com os andré saca e comunicado de prensa, junto com outro isla, não também, arroba, e Saint Martin, com nossa rainha, outro, tudo é outro, é momento, né, sacando toda a informação, né, toch nos gobierno, tava sentindo pressionado. Mas só, muita marana, fone, ele que diz. Descenda para lá. Ora que nossa loja é fone de liquidez para que eu vou usar gênero, do qual na elogiamos e o qual nós logo tem duas lunas. Não sabe o que me tem e-mail. Quando nós elogiamos de como nós temos um ano beza com o governo anterior com o mesmo ponto na em cima que está. Não se cabe em duas lunas. Para o fone não vini. E hoje nós temos o seguinte fone que tem um bingo da batalha de 97.6, 97.7 milhões. Que nós temos que executar ponto na trobe. Está tendo discussão não forte, mas não por exemplo, nós decidimos. Sorry. Nós decidimos que nós não está cortado em bônus e pinchão. Então, guerra total está tendo. Eu vou amar o que não vou, depois eu vou bestar o que não vou, pensando que não. Me suporta, não se apaga, não está assim. Mas é um país, é pensionado, sofrendo, não acaba. Nossa, de pueblo, que é um botão que brinca para o. Nossa, raça, é ponto na E, nossa, claro, ou não sai nos fundos. Sim, pero você aqui, a decidir que o Tahanha é 92,5 milhões. Não, não, você aqui, a sociedade, nossa, claro, nossa, assim, trabalho excepcional, que é uma pressão todo dia para nós não caber. Nossa, lá que foi na CFTI. Ou que não está em chapa, é seguir trás, não se pode inventar de novo, você não tem fone, não tem isso aí, amanhã é safety. Agora, o que a AMI está sendo, para você comandar tanto, é confiança para o lado de escape. Pero, entretanto, mas atender o safety a base personal. Ou mais, tem tempo, digo, né, senhor Cadas, me tem um problema aqui, é tal coisa bem, se coube tarde para o meu país, me dá um problema. Yes. Que nos borrasse? E que aguarda, senhor? Eu digo, milagre, senhor Silvana, tomou contato com ele, até nossa dia, nem um doce man, não sai isso, normal, para dar em contexto, mas hoje, mas lá, que me preparar, tu esteja, me semana, a velha não esteja, essa é uma coisa que não passa, tem contínua, para ir na comandante, a velha não esteja, não é, o qual não se faz suficiente para nos vai em fundo. Entretanto, uau, bom, nós temos que passar, é ponto de resto, nesse lado, é fundo, não me serve em casa, doce mais para mim. Não vim, não vim. Yes. De como você não está pinco é pensamento que o nosso câmbio não está mensal. Nosso câmbio é de maneira de pensar que não fundo não vem. O senhor Knops avisa publicamente é fundo ei, não está mais na aceitação de coisa. Não está verdade. Se nós não o aceitar na fundo, não está vindo. Então, o que passa? Afirma o contrato, a gente guarda 12 mamás. Yes. Então, quando assim, me disse, não é um pai, me dá de novo. Sabe como vai me dar de novo? Mas de acordo, sim, com nossa rainha, depois de durar exercício, não guarda. Sim, sim, vai de acordo. Sim. Agora que me diz, não, você aqui que tem um problema com novo, não se vai me dar de novo. Não, é que o governo sobe firme, porque novo tem um déficit de 4 milhões aqui.
Sang pa nos na sigi fia nos contra 0%. Conta que era tambe na un camino de tacansa y nan tambe que ting algo concreto pa nan por deal kune ora kun nan ting ku buy back se kanang votadona na ciudadano nan pa explica nan ta a cambio di kiko di ki acuerdo nan aduna e país nan a que sina tanto placa Hulanda ting e se não vir com eleição agora aqui, pior ainda. Hulanda tem 100% razão pelo qual ela está fazendo no momento aqui. Nós, como governo, nós, governo de turno, a queda sem raça e of uma decisão na bem-estar do povo para motivo não popular, que vem a todos de dois, está e cena com Hulanda está botando manda, não está mira, mas tem uma boa introdução, Nanta mira claramente que esa nota llega al pueblo. Yes. Entonces, llega de asa, así expresiona, de siempre teniendo su señor Quincy, que el gobierno está pagando, tú me dices que me avisa así de vergüenza nacional, que te dice nada. Vergüenza nacional, porque está hoy con político en holandés, a llamar al ladrón. Letterlijk, no me acuerdo que la gente en el parlamento, hoy con nuestros estudios en el anti, me acuerdo que con que te avisa así, con tanta jaña, con nuestro ladrón, no me voy a ver. Es cierto que te vergüenza, pasó para... Lo cual, lo que te mencionaste en la introducción, está con bote y manejo de gobierno anterior, escena que estaba también, tal vez, hay una marcha o pie en el mes a virar, no millonario, multimillonario. Sí, es verdad. Me está completamente de acuerdo con la. Sí, sí. La única cosa que me está regreta está con no el tiempo necesario de ese mismo año. Sí. Pero no tiene razón. Entonces, no sé si que trae. Y quien envía justo te paga para pecar. Claro, que es este punto. Pero no te conviene más. Sí. Ahora aquí no confío ni un gente y no que ayuda. Sí. Pero si no, no lo estoy ayuda más que día. Sí. Pero ahora, puedo sentar y ves tú. Sí. Yes. Digo, come, Evra. Como la. La PCI, a mí, por ejemplo, de visa, ahora conozco con miembro de di governo cu por daña cosa ore mese temna mese pone nan cinta bo mucha ante ore bisan han hasi tra bo cu nan abini pa hasi okay our parlamento ta reclama cu mentre ayer ma papi cu mentre asi Aruba e la contami cu cada stapu e dal e ta papi cu stakeholders nan di governo e ta papi cu parlamento costantemente e ta duna information nos parlamento ta bisa cu mentre as no ta bini se kanang pa discuti e sunto di cu aki ta verda bon am tu vos che lende gani e op gani ente Aruba cu nos si di Aruba ta vada trajecto kava si am no ta vada trajecto yes che man mi bin mi no pe mi explico un cos cu mi mesmo ta come neina. Então, o que passa? Nós abaixamos a comissão de congressos e relações, que ainda a maioria parlamentar abriu, mas isso é danta for trouble. Então, e não se aduna, cambia um ano com a turma lugar, mas e não botar garantizar que isso é outro salifo. Nós abaixamos o parlamento devidamente, mas nós não abaixamos a plataforma de totalidade que isso deve comunicar com o povo. Mas, no momento que... A mim me sinto cauteloso, mas no momento que me vai, que informação me dá dona, se afinal, que como me dá vai, bebisa, que me dá vai, bebisa, me mandou uma informação, essa que eu vou aqui, mas eu vou falar, eu vou, tem a plataforma de Aruba, Aruba está ouvindo, mas leu. Então, a base está mais leu, me tem garantido sábado, é hecho que ele vai para o parlamento, me tem garantido sábado, que não há conta de artículo, é por conta com o trajeto do canal. Por mim mesmo, de um careda aqui, com minuta clara, mas me parlamento. Eu vou uma nota de carta que não manda rabiar, que por certo, nunca me vida de candidato ainda na comunidade de parlamento, nunca me vida de um carta que tanto escreve falta assim. Que é botar minha com a rancha, para pôr, pressionar aqui dentro, para bingo, Kiko tapa. E não desperta, para pôr nós tem descrédito para que o Hulanda trobe, está para ter, mas uma normal coisa, 4 vias 24 horas. Não pedi 2 vias 24 horas, coisa nunca me vira em coisa de regulamento de ordem, pedia, com o parlamentar. Agora,
Yo rey, sonata que mi nos bien problema, pues no se va ahí con Grace, relaciones con el cual tú y mi hermano afirma y así más a ope pregunta a nos, que me han dado una claridad con nos aduna, que me han pedido y mi no da de acuerdo con él, con anda visa, que mi no aduna información. E información, que te digo aduna, nos aduna, nos va a ir con esta cana, el trayecto que le aduna interno, presentación, pero simplemente no va a estar de puerta cerrada, y puerta cerrada, y no da que para mí había aduna, y mi presentación fue, que mi no puedo hacer nada, pero está vetrado. Ok, ahora para nos, tranquilidad. Mientras está siguiendo el trayecto de cojo, vota sinti que aquirá tu parlamento de Kòrsou, muy especialmente parlamentario, en ambos partidos, pues son cada uno está saliendo para tu camina y te envía a opinar tanto contra de sí otro. Luego hay un sostén para continuar con el trayecto aquí y qué cosa es cosa que propone, que te dice, no, luego hay cosas que van verdad con plan B. Bueno. En principio, yo voy a mencionar su plan B, manera más de ver prensa, el plan B está existiendo. Simplemente, el plan B es la manera que nos quiere hacer, en el momento que lo hago de todos, todo de WhatsApp, la vez que saque no por si nota de un lazo de que me se de no ley, que me el plan B es T, lo cual no se va a aceptar, no se va a quedar este plan B. Para leerlo, dice, cojo, así, cara, su trayecto. Da jeito que também bem que foi lá e também é parlamento não, lo qual que eu sabe acerca assim, dia quando tem é reunião na Bonaire de todo o país, toda a câmara também a mostra é necessidade para é tudo sem tomar lugar, que man é trajeto que hoje sai de nós, também é parlamento na final, tá querendo a nós como governo de caso, a mim como governo mostra de como está bom of the con enota bom. Onde é discussionan fuerte comita tinteina cu ta é montante cun tawado pone disponível pe tres paisa. Anto é montante é na mi concepto me se bia uti que mas dai de loca, sei nota dai de loca. Anto lo pago tie work bo con tele. Riba pa 6 aina. É ta bia casi 70 milhões pa ai. Nos pois pois ta casi 2 bilhões. Sí. Entonces, es discrepancia en también, no es que sigue con los pañientes, es que quiere, me te pisa, voy a ir a Hulanda, o llega a Leo, o no se aclara, entonces, y nada, no se va a ir, tipo de discusión, pero me quedo ahora en la forma, en el gobierno, pero me quedo ahora aquí con eso. Ese es un punto importante, pues, hombre, verdad, en 1929, también, fue Vox, la primera vez, por ahí, un cheque blanco, entonces, acaba después, hay un cheque, está bom para vos así, exactamente, dentro de la letra, chiquita, en cuanto montante, yes. Hombre, si no, yeah. Aquí rato, va de acuerdo con un, cuando dice, un ley de consenso más, entonces, mientras tanto, chipi-chipi con los años, entonces, ayuda a nos, para hacer nada, pero, ti un camina como empresa lo dice vos, te aquí no me aguante presión aquí, lebo más un asunto aquí, para sombrar señor con opción, dice, doy de lo cual, rato van a visto un cost en 10, sí. Y artículo 6, 25, y por cierto, y otro isla, nan, ayer mi empresa de Aruba te dice, tende, te enviaba, digo, dale un stop, va para atrás, perde un tiki economía, de autonomía, y también dice, tengo perde un tiki, de verdad, pero en el momento nan, aquí, bota de un situación hopi difícil, entonces, el pago por bonds being back después, un tiki más fuerte. Ese es un problema grande, no tiene ni un flow. Sí, que me enere, me empresa de emeso impresión o me empresa para arriba, visa, tende, si no te atende asunto de artículo 6, 25, y de Ratvan advis, y si Ratvan stata acirato, ni siquiera mencioné, que se hipurbira, ok, porque sa, no, es sinofono de Hulanda, está aquí, está femenina. Bueno, esto tiene que prematuro para mí, visa, sí, porque tiene un poco de camino más, tiene el lobbymento, tiene un poco de conversación, tiene el parlamento también que está su parte, que me han puesto con amienda, que me han puesto un prematuro para pensar, algo que está hecho está con nosotros seguir con nosotros ejecución de nuestra agenda esperando que el fondo no es necesario también y no se puede hay un tiki más o sea mañana ayer además si está casi entendiendo justicia de cosas que no hacen ni un día ainda pero el peso de coja abajo no hacen ni un tiki más lojas entonces ese es también de un abo es tranquilidad para el sabiduría para pensar cómo está llegando a la solución pero yo tengo un deal con mi parlamento también ainda el 92.5 millones que no tengo recibido de dos partes en el de 6 tranches en el que ser a servir até o fim de setembro, que me diz que você começa a lobby a trove para sobrar fim de ano. Aqui não se vê assim. Não, inteligência não. Nós, no momento que está passando, doloroso, mas tem
livre ensina que nós não está pagando, mas não se lota para estar pagando por mim, que mesmo para dia, a gente sabe, o ministro de finanças está firmando 100 mil florins só. Caminha para dia, potata para sacar 2, 3 milhões. Que mesmo hoje está para criar buffer para você bula setembro, eventual, chega mais até outubro. Tinha dado para o ar, que mesmo, esse aí não sabe se pelo, eu estou mandando a mim, não se pode haver não, que ele anda sofrendo. Que mesmo, tem vários pontos que estão importantes para ter em conta com ele, mas, ao menos, o fundo aí está para ajudar para nós cumprir o gasto de salários, gasto de onde estão, paquete de comida, e caixa, sostém, desse aí não está para ajudar para ele. André, nós estamos ganhando de tempo para seguir trabalhando, mas é possível o plano B? Bom, é possível até aí, mas um dos que tem é tranche 7, que eu tenho para executar ainda. Mas aqui que tem um problema hoje aqui? Nós não temos nunca que o plano B está em cena. Não, hoje você tem leu o que tem. Sim? Sim. Então, secreto? Não, então, é secreto aí, pô. Eu penso que tem que botar... Mas não se esforça o suficiente no país. Sim, sim, eu compreendi. O ministro Charles Cooper estava dizendo para mim, ele é mencionado, é diferente. Sim, para mim, bem back. Mas o CFTI tem que dar uma coisa para nós, para o Michigan Serna aí também, tá? Não, possível. Sim, possível. Tem uma lei, então, bom argumentar, isso aí. Eu estou pondo tudo, senhor, eu estou de mal a fazer CFTI. Não, isso aí está terceiro lado. Mas back na caminho não está, é tudo isso aqui, né? E candidato de ponto não que tem que tomar lugar fora de dar em bini para a tua agenda, tem um caminho, vamos dizer, mancarte, vamos dizer. Se você não ganha e sustém e voar o aspecto jurídico, especializado em certo ponto, não, você quer pegar. Então, cheio está chegando, a tua agenda cheio está chegando. Mas, pisa, o senhor Knops acaba com... Se você vem com roupa e mais condição a work na chete, vindo para cá, um de seis. Então, amanhã, eu disse que nós não fazemos nada. Que, se você vem com condição, guarda no lado, dá um espaço, me acha, sabe assim? Então, para mim, você siga. Então, nada não está dentro de deliberação, mas uma... Se você não põe ele para dar uma mão, como que me amigava? Yes. Ministro Presidente, um artigo assim, não muito largo. Vai dizer que o Ministro de Finanças cobra um tique mais tanto comparado com outro viaja, não para o que te trata, imposto. Mas tem muito mais que ser. Como lá? Claro, país, claro. Então, para que eu defenderia, por agora que é o último trato, não, fim de luna aqui, não tem outra para trabalhar. Lamentavelmente, que sim. Men, esse, não lamentavelmente, sigue, nós não estamos bem claros. Mas ainda tem o senhor Chonky de Lanoi, ainda Cork, está negociando. Negociando ainda, pero está um tique inseguro, mas compreender com a hora que a saca headhunter. Não, nós sempre temos isso, né? Tu vendo que tu vem local, nós não estamos levando em caminho, tu não estamos aí na diferente critério, pisar, para nós assegurar que tem um rato e nós temos, né? Por mim, é possível, se você conversa só, você não se não você anda. Então, Banco Central, se controla, ele sabe, se ele sabe que não, que são que tu tem, então, tira nada assim que tu tem. Sem, se não se brigasse, ele entra aí. E quanto que era que nós fosse capa na refinaria? Bom, me tem confiança, pois, é tão difícil, porque eu estou mirando, é desenvolvimento na mundial, é sempre por ele que tem, me tem me vez. Eu sou uma cuba também, eu ainda vou 60 aí. Aí é botanha. Porque também 60 aí, eu sempre tenho dúvida. Porque eu vou pisar também 20, eu vou pisar também 25, eu tenho dúvida que eu vou 25. Então, sei também medo. Eu não vou 25, eu não saio quando eu sou medido com a situação. Mas, meu, o news brief de casa de Kòrsou, com a hora que também um ano mês, eu vou Dubai com Saúde Arábia, que não estivesse em banana. Não, por isso aí, anos mês aí, sua meta principal está criar contato. Me sabe, mas não é afinidade agora que o nosso país, um instante leu assim, né? Então, melhor nós atender assunto, não? Nós funcionamos como tipo, cada plataforma busca um guaco, não sei. Mas andas no preço. Não. Dubai. Não, é também esse dos pais vão ser. Dubai, está bonita. Seguro. Mas para as missas, como tem roupa, você é assim, vou por isso para aí, nada. Dia passado, nossa papia basta houve de carteira de justiça, me saco de houve problema, tem a chance para solucionar um tiki-tiki? Sim, não, é parte da justiça também, não é bom, que nesse sentido, que a hora que nós se põe datas
para finalizar tudo o curso. Então, eu não estou mais cedo de chão, tenho obra de chão, meto uma voada em corpo policial, e ainda não acabo de pôr na banda, praticamente. Sim, está entrando, está cobrando, tem aspecto de prisão, que nós assim, tem manejo de prisão, que tem mano nós. Punto na cardinal, mas a seguinte dele, porque me solucionou o problema, vim com ele para mim, canta, claro, de só depois de me firma, está cara. Então, sempre sendo algo que vem de 6 meses. Tem um trajeto no canal, no caso, 2 dias, 2, para com estrutura de VDC, já que a mãe firma o que persegue, para de 1 para 2 lunas, está claro, né? Uma estrutura que está canal no europeu, foi 2 dias, 2, que vem, Interpol, também tem o mesmo problema aí, imigração, não se vai reorganizar a imigração, que vem, de basta, reto, também está aqui, não sabe financiar. E aí, sim, vai ser, quando se for, também, forward, location, de lá, também. Sim, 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 a perda através de ANA, e network nosso tingo também está sendo uma potência dentro do Caribe. Esse aí, esse aí, ok? Ou crie, porque não se sabe foi o problema. Sim. Dor como avisava no começamento de entrevista aqui, que se você tem controle do governo, você está bom com outro, está unido, tem partido também, tem união. Sim, sim. Você vai enviar, você tem esse sentimento, maneira. Mas a mim é um político mais sincero. Tudo é uma câmera de maneira um forfeito. É caída de mim, que é eleição com a Rainha, a Pone, não é Pone, tem uma minha, não te propõe nada de vida, te corta a cabeça. Não te propõe nada, que é esse da natureza, que é o cartelão, não te quita a cabeça, quita a cabeça, é o que passa, no momento que eu caí, em minha caída, calou, mas que era quase 3 lunas, foi. Eu aqui para dar uma é eu não estou sentindo com ele liderasco não tem anto cara ainda está com isso caminhando anto no momento que o cara ainda com isso caminhando está tomando um tiki bag me sabe ninguém entende que também tem bag vamos para nos baita ali de chão então sempre está sendo internamente no momento aqui anto eu aí para ele só tende com tem parlamentário que não sabe como está funcionando em sua totalidade também sabe ei não porque eu sou do nenê então bom essa aqui gosta aqui gosta aqui então funciona assim anto eu vou ter Prata bem. Eu vou prata bem, porque eu não sei se eu não sei. Não sei, não sei, não sei. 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 Não sei, ah, não, danke, Jos. Mientras tanto, você tem controle, não se tranquiliza. Sim, sim, sim. Me importa, você sabe, sim. Nós desejamos, hope e suerte, me saco, você vai ao parlamento, não vai largo, queda mais tanto que está possível comunicar com o povo. Mas, pensa, hope e viagem, é programa aqui, que há muita gente, qual a pergunta que eu encontrava, você dá uma contesta, você não está assim, mas a gente tem experiência de passado, como nessa, me sabe, vai contra quem, tur contesta botas e ora botu mostrarme com verdade botin controle riba tur lo qual que te passa demo governação ta bote cara di nos governo ta se que bo nos trem bus federação e nos apreciar que botas abrir pa conversar sempre explica e pueblo exactamente com co Santa Canando boku con opsa que da mesmo arda que vem com la la col bono bota discutir co acaba no andiamo porque deve acordo si ando por algo sando os cota den e mesmo sistema militar e que mesmo bosan por co outro televidente nos conversa o imaginta con nos ministro presidente de Kòrsou, senhor Gilmar Pisas, que é abrindo especialmente para nos conversar riba e trajeto de coho, tranquilizar-nos um pouco com o trajeto que segue e garantizar-nos que tem controle voral riba tur e ratona de Diego da Core. Riba mesa na E, mas é importante para nós manter em controle e está bom também para maneira a empresa visa, você não sale papia costa um pouco louco e zorro para botar em mesma linha para suportar-se muito mais dano na governo e na povo de Kòrsou. Mas agora que ele vai social, não, tu rende também mira. Outro rende na outro país também. E se outro político não está negociando conosco, mira, nós como palhaço,
logicamente con anno também respeitados que me sei nós temos que evitar e da hobby hobby importante. Danke na bolsa de compartilhar espaço anche con nós. Danke naturalmente na tours não que te manda tour, pero tour é bom desejo não. Vem para a hobby bom desejo mandar para também. De nos meios de comunicação social. Nos agradeci vosso, sigue, cuida vosso família, sigue, estima outro, estima nos dois de Kòrsou e mais danke, per visita. Análise, opinião, entrevista, pa informar potente o tópico, entrevista, objetividade, da nos muxão e nos muxão, entrevista, política, farrando na atualidade. Entrevista. Con confianza.